Oi, pessoas. Tudo bom? Isto não é obrigado, vamos dizer olá. Oi. Oi, Bjelgues. Oi, boi. Estás bom? Estás-me a roubar as árvores, chacana. Epá, vai trabalhar. Estou a Caneco. trabalhar. Achas que é Ah, mano, assim? cortar? Ui, despacha-te a cortar árvores. Porquê? Vi ali um movimento. Não sei se era um gesso em Bieber ou era um daqueles coisas horríveis Que que nos toda. assombrou ontem. Pois foi. Ontem à noite foi um bocado complicada, foi. Madeira. Pumba! E eu contei, não estava a conseguir bater com o machadito. Vai dar estranho. Já está quase, já viste? Já não falta. Faltam 22. Tanto? Saltas com os troncos na mão, é uma alegria. Tem Ih, uma tá. tartaruga aqui. Está a chover. Deixa eu ver se esta aqui dá para. Pá! E olha as árvores irem para Não, já apanhei, apanhei. a água, meu. Já apanhei, cacete. Olha, esta é a nossa janelinha, estás a ver? E eu devia E ter já tem feito que. mais. Olha, temos que cortar as madeiras que estão mais perto da base para Mais eles perto. não subirem as árvores. Sim, Eu. olha, vou cortar, ter que cortar esta aqui. Mesmo que Ui, eles estou aqui. subam, eles não saltam, depois vá para dentro. Sim, mas sim, dá para ver sempre perto. Ai, a sério, já não tenho O quê? stamina. Ai, Bia das Colas. Peraí. Ainda burro. Ih, eu não tenho água nenhuma, meu. A gente tem mesmo de fazer as coisas das tartarugas. Tá aí uma tartaruga aí a passear. Mas não é dessas, meu, não é? É que as tartarugas Mas. têm dois tipos de pescoços. É o pescoço o fininho e o grosso. Estou a falar sério, meu. São duas espécies. A do tartaruga tem quantas espécies? É pequenino ou é pequenino? Não, amigo. Não tem a ver E com ser pequeno, é o pescoço. não consigo apanhar. Tem de ser a tartaruga de pescoço. Ui, estou-me a afogar! Ui, estou-me a afogar! Então desafoga-te. Sobe para cima. E as árvores estão todas debaixo d'água. Então. As árvores, a madeira. Quase me afoguei, China. Então espera aí, a tua ideia era debaixo d'água pegar um tronco que ainda iria pesar mais do dobro, porque estava ensopado. Era essa a tua ideia genial. Desculpa, olha lá. Onde é que a madeira vai ao fundo? Onde é que a madeira vai ao fundo? Claro que vai ao fundo! A madeira vai ao fundo? Amigo, os troncos vão sempre ao fundo. Ah, Só quando estão podres é que vêm ao de cima. tu é que Estão estás podre. ocos. Então acabei de partir a árvore agora. Para estar podre já tinha estado mais de 2 anos. Não, tu não percebeste. Olha o tronco a cair, caralho! Venha dois. Na cá, na cá, na cá, na cá. Apanhaste, sério, peraí! Oi! Ai, ai! Apanhei os dois! Fogo, mano, isso é uma maravilha. A nadar e a apanhar troncos. Olha lá, vai lá debaixo d'água, vai lá ver se não tens mais troncos. Olha lá, estou a ver, olha, um, Bem, bem, bem. dois, três. Tá bem, meu. É que Mas não consegui ir lá já abaixo, o vi, gajo não já tá morreu, com. meu. Olha, falta 6 Ui, troncos. ui, Mas ui, ui. duas árvores. E depois. Olha, depois temos de ir logo à praia, cacete. Que é para ir buscar tartarugas. Piscar tartarugas, Isso a gente danada-se. acha, meu. Porque eu O realmente eu que é não. isto? Mas olha lá, comer não dá a nível de sede também. Sei lá, não percebo muito isso. Porque isto tem duas cenas de stamina, que eu estou a perceber, acho eu. Os barrinhas, né? Não, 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 não. Então diz lá. Tu tens a de estamina. Sim. E depois tens a de estamina. Ah, pronto. Já Pronto, percebi. já percebeste? Não. Epá, há uma que recupera. Há outra que é tipo a estamina Então, total. olha lá, tu É essa que fizeste vai um buraco. desgastando. Já está. Já está? Já. Já temos a nossa casa feita. Mas olha aqui, eu. Então, mas eu posso. Ih, caraças. É isto. Mas dá para passar. E depois dá! Espera aí, amigo, isso resolve-se já. Quem estás a partir, caraças? O que é que tu fizeste? Até tu partiste isso! Uma retada, olha, fiz isto. Olha aí, caraças, estás a partir a casa toda, meu! Se eu peço, olha a madeira a cair.
Até só fiz isto! Aqui, não ó. Faças mais, Bzelgas! Olha, essa merda. Olha, és tu que vais montar isso. Olha, troncos no ar a voarem! Olha, troncos no ar! Caralho, porcaria esta! Estamos isto! Oh, Bzelgas, não me faças. Monta-me isso tudo! Olha lá essa porcaria! Eu não sei chegar a ver o que é que eu tenho. Onde é que é isto? Ai ai, nossa. Olha, os meus FPS até caíram. Então tens que fazer esta, pá. Peraí. Minha personagem até está nervosa, até está a suspirar. Mas qual foi a tua ideia? Não estou nada quieto. Vai lá pondo as madeiras, vai lá. Caraças, meu, a tua casa já pronta, o gajo começa-me a destruir tudo. Tu tens doenças ou quê? Então, mas eu só carreguei. Então, mas é assim, tu fazes uma casa, imagina que tu és construtor civil, fazes uma casa, a primeira coisa que tu fazes é começares a bater nas paredes que acabaste de fazer. Achas que isso tem alguma lógica? Então? Então o quê? É tu estás a destruir coisas que tu fazes. Mas tu és doente ou quê? Mano, se é tu às vezes... Estás a pôr outra porta? Não é porta, caraças. Ah, tu estás-me a levantar no ar, agora está quieto, caraças. Estou a levantar no ar, é? Olha, fica outra porta, fica. Faz mal. Não, mete o outro. Oh. Aquele que pus. Caraca. Tem que ser okay. Eu a fazer tudo. Mas isso gasta mais madeira, Bzelgas. Isto nada, é igual. Não, não é. Um leva 6 madeiras, o outro leva 5. E estás a dizer que é igual. Então vais-te partir mais porras. Mais porras? Tu queres porra? Esporra aqui, esporra ali. Caraças. Olha, vou meter aqui uma para cobrir o buraco. Aqui. Cobrir. Pronto, depois mete ali também. Caraças para esse puto. Há mais madeira aqui espalhada? Eu até vi a madeira a voar. Olha, vou ver a água do rio. Quer lá saber? Não consigo correr? Tu às vezes fazes cenas mesmo doidas. Depois tens visto, estavas a partir, continuaste. Vá não, só trem que é que estou. Não que consigo ver. Eu tenho chiclates, deixa eu ver. Tenho. Pronto. Ai, esse puto é doido. Olha, bebe água do rio se tiveres com sede. Perdes mais resistência? Não, mas depois comes o chiclate, ficas bem. Pois, se... Olha, se partir alguma coisa, não fui eu agora. Começou-me a bater aqui nas paredes. É louco. Feito? Não, ainda tens um lá dentro. Vá, faz aí. Bota 3. 3 não, 4. É mais uma árvore. Ixi. Nem sequer sabia que isso dava para partir. Tu achas a beira das treinas não haver canibais? Hoje. Oh, vou botar uma volta. Então, vais para aqui. Madeira, eu vou lá apanhar as últimas. Então. Então o quê? Acho que passei com o cu das ortigas. Pronto. Anda cá dentro. Está feito? Oi! Anda cá para dentro para ver se já está a fechar. Eles vão mandar uma retada, vais ver. Aqui um tronco. Oi? Foste tu que meteste pedras aqui? Onde? E tu meteste pedras aqui dentro? Onde? Uma coisa das pedras? China. Subiste?
que estás a fazer isso da galinha? Isso é bem estúpido.